O Parlamento Nacional considera governo alergia ao crítico realidade e ao relatório para ser comissão Relatório para ser comissão que trata assunto finanças públicas apresenta na CONU o crítico do o governo também maioria programa Barak implementa na execução orçamentos do Estado de Nenri Rua Ruan Luresen e da mas continua justo o Sambot para a proposta orçamentos do Estado de Nenri Ruan Luresen Rua, rua o montante bilhão e da ponto Nenri mas o governo considera crítico o é? inventa, no ladun e reconhecimento da finança pública, que assessor Cira não é quer relatório parecer ser Comissão CNE. O da Comissão C, Fernanda Lai, considera a declaração do governo não para é? o Cira, mas o governo tenta soilia, ilha. O atunção, a comissão C não é? aprova é o relatório refere, no governo Rasik Foti Ossan, o rendimento sustentável estimativa, mas ela consegue executar o Conselho executa o

Em retroativo, e então, está executado na execução, 2021 e então, tal, não só. Agora, se a Leo não, não, não for aprovado pergunto eu. É esta a minha lógica de pensar. Além de, né, deputada PLP, Maria Anzalinha Sarmento, reconhecer relator e comissão C, na coro crítico, mas vai competência na né, Constituição, foi o Parlamento Nacional, no dar, órgão fiscalizador. Minha tene reconhece que a TAC Relatório e Comissão Senem crítico tebes, mas ida não no dar descobrimento, e ne de bem maga, Comissão C retan li russinia audiência sira, ro Ministério relevante sira, incluindo o Ministério das Finanças. E a AMIMOS detecta e lacunas de informações, no Ministério das Finanças, lá consegue a providencia, mai Parlamento Nacional, RONU NEMACA, relator e parecer, no a mim apresenta, baseia ba no descobrimento, no BEMACA, RETAN RUSI, Audiência sira. Em termos de documentos que né, providência o Parlamento Nacional, lá suficiente a tu, uh, Parlamento Nacional e a Comissão C, foi uh, hál a conclusão né, né, e da moderado ba execução orçamento geral do Estado 2021 nian. Né, onde némaca talvez Governo belecente da né, crítico crítica né, e que todan né, ituan ba Governo. No NEMOS, presidente da Comissão C, Maria Anzeli Caranzel, justifica crítico e relatório aos assessores de mas, o resultado da fiscalização na audiência, obriga a Comissão C tem que ter a ter que recorrer realidade dos fatos quando a governo, a execução, a o governo não execução os orçamentos do Estado, tendo em vista o que ida. Não governo e é dever a cumprir a recomendação nebe comissão Sira fo a fazer a execução do orçamento tinan Rijon Rua, Rua Nulores em Rua. Pelo menos, já não temos o a terceira legislatura. O nosso relatório, o formato, nunca muda. E nós faremos a evolução da audiência Sira, de uma saída mais amigável. Também não há regras, regimentos com o orçamento do Estado tamamai A minha comissão tem que calendário de bolo governando ser mais rona. E rona a minha querega. A minha querega que a recomenda. E observações para o governo. há nesse órgão separado. Que ia balanço de controle para malo. Governo ralo sala, a minha forra não é. A minha ralo sala, presidente da república... Senhor ministro, colheram, né? Linguagem, ainda que... Lá merece, talvez, a magna casa, né? Mas pronto, ainda nem uma cunhada. Cada um de pessoa tem direito a ralo halo minha intervenção. Agora, liga-se a fala e

Governo kulere aminya maklos, amde lai, aminya la sih dah. Ita hakar kamu tuh nih hadiah kira nih. itu tuh aprende, hakar aprende. Tambah ulo kita ita kono dia hakar takar ukuran deh nih. Super Menteri Lilio jovem sira, dia husi koto bototo, hakar det mu ukuran. Tambah nih mau itu lah ya pertunjukan di sekolah atau saya Ini precisa se presisi asesor sira. No relatório da Comissão C, e a crítica da execução do Fundo covid nebe foi de 15% até o No Fundo de Infraestrutura, a execução foi de 15% até o ano passado. maioria do programa e o Fundo de Infraestrutura, mas a execução 60%. de 0%. No nosso relatório, a execução do Orçamento da Região Administrativa Especial e Cursiambeno, na Bela Dau, que apresenta o relatório do Parlamento Nacional, no que a execução que Fátima Pereira e Lugayo Ziemen